Um adolescente de apenas 16 anos foi apreendido pela quarta vez com todo tipo de droga. 20 buchas de maconha, 26 pedras de crack e 8 porções de haxixe, além de R$ 80 em dinheiro trocado. Foram apreendidos por policiais militares da Rotan, no Jardim Anelisa, na cidade de Cambé. Nós estávamos em patrulhamento pelo Ana Rosa e sempre há denúncias que na Academia Ar Livre ali sempre está incorrendo em tráfico de drogas ali no local. E hoje demos sorte de localizar esse menor, que estava ali com mais outros. E feito a revista pessoal, a busca no local, foi encontrado toda aquela quantidade de crack, maconha e haxixe, dinheiro trocado. E ele mesmo assumiu todo o material. E adiante dos fatos foi encaminhado até a delegacia para as medidas, né? Inclusive, semana passada foi pego um outro adolescente também naquele mesmo local. Como o outro foi pego, esse já assumiu pronto a boca do tráfico de drogas ali. E ele sabe que menor de idade não vai ficar muito tempo preso. Ele mesmo fala dessa forma, né? Mas mesmo assim a gente vai estar sempre pegando em cima e trazendo para cá. Logo, logo ele completa a maioridade também e aí já muda a situação dele. Olha, isso que é uma pena, sabe, quando você analisa o trabalho do policial. É mais ou menos assim, imagina que você fosse um pedreiro e você está ali, como é que chama, Serginho, desempenar, né, a calçada? Você está passando a desempenadeira na calçada, chega um cara e mete o pezão em cima, faz aquele buraco, você fala, ô, cidadão, não podia pisar aí, eu tô aqui. Aí ele vai lá, conserta, vem outro e pisa. O trabalho da polícia é mais ou menos esse, é enxugar gelo, principalmente quando se trata do adolescente, viu? Aprendeu o moleque, blá, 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 vocês vão me aprender, eu vou chegar lá e vou sair daqui a pouco. Vai dar nada não, tio, dá nada não. Então a polícia está enxugando gelo, infelizmente.